Agora vamos pro babado. Vamos lá. Ai, meu Deus. Vamos pra essa confusão toda, essa história, Kátia, que realmente tá todo mundo comentando nas redes sociais, porque o jornalista Léo Dias resolveu pôr o pingo ali... Nos is. É, em cada um ali que, segundo ele, criou ou alimentou uma fake news sobre si mesmo, né? E aí, pra tudo isso, pra se manter em evidência, provavelmente por um lançamento de alguma coisa nova que eu vou te explicar ao longo do período. A gente tá falando agora do Biel e da Thaís. Tá. O Biel e a Thaís, vou mostrar primeiro o que o Léo Dias falou. Vamos, vamos. E aí, na sequência, a gente comenta. Aí você conta a história, fechou? Olha lá. Eu não admito essas personalidades que usam a imprensa pra fazer lançamento de música, lançamento de clipe, lançamento de qualquer que seja. Eu tô aqui pra divulgar o seu trabalho. Eu não cobro, não. Eu não cobro. Agora, mentir como o Biel fez pra lançar a música, não dá. Agora, por que ele tá falando do Biel e embaixo tava arroba Vitube? Porque já ia na sequência também a Vitube. Na sequência. Mas eu vou te explicar a história do Biel, que é a seguinte. O Biel postou com a Thaís algumas fotos. Tanto o Biel quanto a Thaís postaram umas fotos ali com um teste de gravidez, dando a entender que possivelmente eles estavam grávidos. Se eu seguro um teste de gravidez com essa cara... Não é bom, não. Quer dizer o quê? Quer dizer no meu caso, que deu negativo. E o Léo? Quem grávida? E o Léo Dias... Chegou, só pra você entender rápido essa relação, o Biel, deu uma entrevista, quando o Biel voltou dos Estados Unidos, né, que tava com a imagem bem manchada, antes de ir pro reality show, segundo o Léo Dias, o Biel procurou o Léo pra fazer uma entrevista. Pô, preciso fazer uma entrevista com você, tal, pra dar uma melhorada na imagem, vou entrar no reality e tal. O Léo foi até Lorena, que é a cidade natal do Biel. O Léo foi até lá? Foi até lá, fez uma baita entrevista, que repercutiu pra caramba com o Biel, pouco antes do Biel entrar no reality. O Biel foi lá, entrou no reality. Mas aí ele falou as claras. Sim, foi tudo ótimo, mas o Léo ajudou, o Léo foi lá. Sim, foi legal. O Léo, inclusive, falou que torceu muito pelo Biel. Sim. Aí saíram essas fotos da Thaís supostamente grávida, que é o que tudo indica. O Léo entrou em contato com o Biel. E aí, o Biel falou o quê? Falou, pô, Biel, preciso saber, e aí, tá, vocês estão grávidos e tal. O que que o Biel respondeu? Não posso te responder. Não posso te responder? Quer dizer o quê para bom entendedor? Sim. Porque mas se fosse não, quero não, confirmar. É, exatamente. Sim, se mas falar, não quero você confirmar. Você tá louco? Nada a ver essa parada, né? Entendeu? Se não, é não. Não, é não. Não, não estamos. Se qualquer outra coisa, assim, por algum motivo eu não posso te confirmar isso, então eu não vou falar nada, não vou negar, entendeu? É. E aí deu a entender que sim, e aí o Léo ficou muito chateado mas, quando eles vieram nas redes sociais. Razão, desmentir, né? Essa história. Por quê? Porque o Léo falou, poxa, eu fui lá, eu tinha uma admiração, um carinho, e ele não teve essa gratidão comigo. Não teve. Ele poderia dizer, ô Léo, eu fiz isso porque a gente vou divulgar uma música, não exatamente. Sei o quê. Exatamente. Dá pra você não falar nada? Então. Sei lá que dissesse isso, né? E aí, o que aconteceu? Aí o Léo foi lá, deu que eles estavam grávidos, e aí vem os dois e desmentem, bonitos. Não, não. Só que isso fez o quê? O Biel ficar em evidência e, na sequência, lançar uma música. Aí tá certo o Léo de fazer esse vídeo exatamente. Mesmo. Exatamente. Se todo mundo fizesse isso, com todo mundo que pisa na bola, as pessoas pensariam duas vezes antes de fazer um tanto de asneira desse jeito, né, Cíntia? É, ai, Kátia, sabe o que é? O Biel tá se pronunciando, então... Ai, meu Deus. Ele tá se pronunciando... O que... Ah, eu tô olhando o Biel, aqui. Então, se ele quiser, ele pode ligar, fica mais fácil, né? É, tô olhando. Eu tô justamente assistindo aos stories do Biel, porque, sim, realmente, como o Rafa falou, esse desabafo do Léo Dias é um desabafo verdadeiro, é um desabafo de um cara que tem uma carreira construída, sim. Assim, em cima de histórias, de verdade, tem ótima relação com muita gente. Então, assim, é muito complicado você construir confiança com as pessoas e depois se sentir usado ou enganado. Eu acho que o Léo Dias passou muito essa sensação pra gente e que é real e merece essa nossa atenção. Mas o que o Biel tá falando? Então, é porque tem uma palavrinha. Eu tô esperando pra ver se sai realmente essa palavra da boca do Biel, porque o Rafa resumiu bem essa história da que até o Léo Dias sente que essa atitude do Biel, né, dessa dar a entender que a Thaís estava grávida pra depois não tá, e aí tira a credibilidade do Léo quando dá a notícia, é uma forma de ingratidão, sim, que a gente sabe o quanto o Biel já foi massacrado por outras... Se isso não é ingratidão, o que que é ingratidão? É, ele foi massacrado, sim, por outras circunstâncias da mas vida. Mas que palavrinha é essa, mulher, que você tá esperando? E ele tá fazendo uma live? Todo mundo sendo citado, o Biel usou, né, a sua rede social e o Stories para falar. E existia uma expressão, estava agora surgindo dentro desses minutos, uma expressão que o Biel teria usado ao se referir ao Léo Dias e que para muita gente estava tendo essa conotação de maldade, de sarcasmo. Então, lógico,
o correto fazer o quê? Localizei esse vídeo. Eu vou, não dá tempo da gente gerar esse vídeo, então eu vou pôr o áudio. Põe, a gente escuta. Isso, é uma expressão que ele usa bem no final desses segundinhos aqui, tá? Tá. Uma resposta, a pessoa já veicula tudo que veiculou, imagina se não dá. Então, cara, o que eu tenho pra falar mais ou menos sobre isso aí, deixar claro que em nenhum momento quis brincar com o jornalismo, muito menos com a mídia, a respeito do trabalho de quem exerce um trabalho coerente, entendeu? E é isso, família, vambora, mais uma pedrinha no caminho. Mais uma pedrinha no caminho. Ah, mais uma pedrinha no caminho? Sim, é isso. Né? É, as pessoas começaram a dizer... Pode ser falado que é o Léo? Pode falar, assim, que foi, na verdade, mais um problema que ele teve na vida dele? Não, ele tá se referindo ao Léo. Todo o stories assim, dele é pro Léo, uma resposta pro Léo, sim. É, mas pedrinha, podia ser tanta coisa. Pedrinha? Sim, sim. Por isso que eu acho que o certo é, como vão surgindo... Ah, ele tá usando uma expressão maldosa, tem duplo sentido, é pra atacar o Léo. Eu acho que o correto, né, do nosso trabalho é... Fomos até o stories do Biel, esse é o áudio, e é isso que ele fala. Se bem que vamos lembrar uma coisa, Biel no reality... Ele não falava as coisas abertamente, ele era o rei das... das fofocas e duplo sentido e conversinhas assim, meio talvez por isso que as pessoas tenham falado da pedrinha, ele deve estar falando de uma forma irônica pro Léo. Sim, até sim, pela postura que ele teve no reality. Tudo bem que a gente não pode julgar as pessoas, né? Que elas são do jeito do reality, porque se a gente estivesse no reality 24... A gente tá vivendo no reality, né? Sim. Reality da pandemia. Tá deixando a gente bem também, de um jeito que a gente não gostaria de estar. Mas ele não foi tão agressivo como poderia ter sido, né? É, deu uma resposta que mais ou menos, né, o que tá acontecendo. Eu acho que assim, o Léo soltou esse desabafo, vale reflexão para todo mundo, inclusive para a classe artística.